quando Jorge Araújo Miguel do Carmo nasceu, em 10 de abril de 1885, ainda faltavam 3 anos para a abolição da escravatura no Brasil. Também não havia futebol no país. O inglês Charles Miller traria o esporte apenas em 1894, e a primeira partida oficial só seria realizada em 1895, quando o garoto nascido no interior de São Paulo já tinha 10 anos de idade. Mas Miguel do Carmo, como era mais conhecido, estava destinado a se tornar um ícone misturando essas duas frentes. Afinal, em um país no qual o futebol era novo e disputado apenas por uma elite branca, ele se tornou o primeiro homem negro não só a praticar a modalidade, como também a integrar a diretoria de um time de futebol. Natural de Jundiaí, Miguel se mudou para Campinas ainda criança e jogava bola com a garotada do bairro Ponte Preta. Aqueles mesmos garotos que, juntos, decidiram fundar a Macaca em 11 de agosto de 1900. Nesse período, ele tinha 15 anos e foi uma das pessoas que assinaram a ata de fundação. Além de membro fundador e de integrar a primeira diretoria da Ponte Preta, foi para o campo defender as cores da Nega Véia. Jogava na posição de center half, ou seja, Miguel do Carmo foi um dos primeiros meias pontepretanos. Além de jogar bola, trabalhava como fiscal de linha da Companhia Paulista de Estradas de Ferro em Campinas. Foi o trabalho, inclusive, que acabou tirando Miguel do primeiro elenco alvinegro, em 1904, quando ele tinha por volta de 20 anos de idade. A empresa o transferiu de volta à cidade natal, Jundiaí, o que o obrigou a deixar o time. Na vida pessoal, se casou e teve 10 filhos. Em 2014, o mais novo deles, seu Geraldo, então com quase 90 anos de idade, recebeu em nome do pai o título de cidadão pontepretano. Em 2017, na semana de comemorações do aniversário da Ponte Preta, a empresa brasileira de Correios também homenageou Miguel do Carmo, lançando um selo comemorativo com a imagem do jogador. Jorge Araújo Miguel do Carmo morreu cedo, aos 47 anos. Em virtude de complicações geradas por uma cirurgia de estômago. Deixou uma grande família e um legado de sucesso como o primeiro jogador e dirigente negro de um time de futebol no Brasil. É graças a Miguel do Carmo que a Ponte Preta é, com muito orgulho, a primeira democracia racial do futebol nacional.